Tem também uma faceta do etarismo que é, você tem essa idade, você não pode cantar esse tipo de música. Que não é só a idade também, é o gênero musical, é o ritmo, é a Madonna também sofre isso, né? ela foi boicotada em rádio por, ser, por causa da idade. O que, que você acha disso também? Porque isso também é, é muito cruel, né? Completando também a pergunta de Lia, eu acho que há sim uma diminuição de espaço. Não vou ser... Não vou fingir que não acontece. Acontece. porque eu não sou a pessoa de reclamar, porque a gente não reclama, a gente luta. Resolve. A gente resolve, a gente vai à luta, a gente vai é, fazendo o que é possível, a gente também vai escolhendo os caminhos, porque às vezes fica muito difícil, né? E aí você vai escolhendo quais as lutas que você encampa, né? Porque não dá para brigar por tudo. Então eu fui. É, como eu sempre fui de MPB, assim, eu canto outros tipos de música e tudo. Eu transito em muitos universos diferentes de gênero. Eu canto em teatros no mundo todo, canto todo tipo de música. É, mesmo predominantemente dançante, porque eu não consigo ficar quieta. Sim. Você vi até o assé voz violão, eu não, eu não consegui ficar sem dançar, porque a dança realmente é, é parte, né, Luanda? Eu preciso dançar. Mas é, esses. Eu fui testando. Quando eu fiz 50 anos, eu fiz um álbum. E fiz um show, na verdade, um álbum não, chamado Pelada, outro dia eu até falei. Aí ah, você pelada era ótimo, né? Pois é, é, mulher pelada é sempre bom, né? É, para a maioria da sociedade. Homem pelado ninguém quer ver, né? É mas a gente gosta também, né? De homem pelado, mulher pelada, tá tudo certo. Estou tá brincando. É cauda, é, tô, pessoal. Tô, a pelada foi para tentar fazer uma, um teste de mudança, se eu precisaria mudar de um ambiente de carnaval, de uma música mais dançante, para um ambiente um pouco mais calmo de trabalho. Depois eu vi que não precisava, depois, eu voltei. Depois já é a resposta de que você não precisava. <laughs> é, exatamente. Daniela, eu eu vou... fiz esse show, depois voltei. Lu, deixa eu...